filho? Vai fazer o quê? Abrir o presente da BOSCH. Pode abrir. Vai fazer o quê? Vai trabalhar? Nossa, que legal, Túlio! Você gostou da sua furadeira nova? É de que marca? Qual que é o nome? Da BOSCH. Mostra aqui pra mamãe a furadeira. O que ela faz? Esse aqui, ó, você tem que colocar esse, troca. Não encaixou direito, não. Vai fazer o quê? Uai, você furou a manga? Tchau, galerinha do YouTube. Eu amo vocês. Quero